senta, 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 vai, senta que sei que tu gosta, senta, senta, senta. Sabe aonde, né? Senta, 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 vai, senta que sei que tu gosta, senta, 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 gostosa. E aí, rapaziada do YouTube, hoje eu tô no meu GTA San Andreas. Hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês essa golfeira novamente. Dessa vez, mano, com somzinho melhor, resolvi trocar o som dela. Pra quem não lembra, ela tinha dois sub-eros aí. E eu peguei pra colocar as cornetinhas. E hoje eu resolvi colocar uma melhor aqui, se liga só. Continua com dois eros, tá ligado? Só que invertido, troquei a caixa. E essas quatro cornetas novas aí, D405, beleza? Hoje já vai estar saindo por aí pra estar fazendo uma baguncinha por aí, disparando nos alarmes. Mas antes disso, rapaziada, pra quem não sabe, esse aqui, ó, o paredão da veinha, tá ligado? Ó, hoje tá com o golzinho ali, ó. Paredão da veinha, estrada pra caralho. Eu botei lá no meu blog lá pra download, e se você quiser vai estar aí na descrição. E, como eu falei, essa golfeira aqui que eu que editei, ó, se liga, tá até com o meu bagulho ali, ó. Beagles, tá com a minha placa no bagulho, coloquei minha placa. Não sei se eu esqueci, deixa eu ver. Esqueci de colocar na frente, hein? Na frente tá original. E... mas faz mal, não. Um amigo meu tá fazendo essa nova placa pra mim, beleza? Dessa nova, que atualizaram a placa, né? De carro. E logo mesmo eu vou estar colocando, editando o carro e colocando minhas placas, assim, ó, Beagles, beleza? E meu carrinho também vai estar lá no blog aí, vai estar aí na descrição pra vocês baixarem. Então bora fazer uma baguncinha. E antes disso, lembrando, você que não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho e deixa seu like no vídeo, que é muito importante fazer esses três procedimentos. Lembrando, SNB Series também tem no blog. Tem tudo, ó, essa favelinha aqui também tem no blog. A maioria das coisas que eu tô usando aqui tem no blog, beleza? E eu vou estar fazendo um pack de música, vocês que perguntam que música que eu tô, que eu, os nomes da música que eu uso, né, mano? Então, eu vou estar fazendo um packzinho aí pro final de semana, beleza? Sábado ou domingo eu vou estar soltando aí pra vocês, ó, os funkão pesado. Vamos deixar a bala só um pouquinho aberta, beleza? Assim, ó. E vamos sair no jet aí, vamos caçar uns estacionamentos para poder dar, ver se nós conseguimos aí disparar uns alarmes com ele. Será? Vamos pôr a musiquinha aqui pra ver como é que o som, que a sonzeira tá. E aí, meu mano? Que eu percebi no último vídeo aí, vocês gostaram bastante de um funk que eu coloquei. Mas aí, esse é o Léo da 17, é sucesso aqui, né? Da mulher. É o caso, não? Eu vou pôr essa música lá no pack lá, hein? Já tem uma vítima ali, vamos ver se nós conseguimos disparar o alarme, beleza? Vamos ver aqui, ó. Vamos pôr a música aí. Não fui convidado, mas vou ter que encostar. Não fui convidado, mas vou ter que encostar. Eu sou penetrar, que hoje vai te penetrar. Eu sou... pelo jeito não. Tô achando que eu vou colocar a música de racha aqui, só pra... que a música de racha tem um grave a mais, né? Não sei. Ó o doidão, vixe, onde esse maluco vai? Esse maluco aí tá bêbado aí, ó. Vamos ver se os carros aqui disparam. Pelo jeito hoje tá difícil. Vamos colocar a música de racha aí, vai. DJ, mano. Deixa eu ver se eu acho essa daqui. E vamos partir pro próximo estacionamento, que é bem ali, ó. Vamos correr lá. E pelo jeito os carros aqui não tá. Ah, uso pra disparar alarme. Só não lembro se eu vou por aqui. Acho que eu vou por aqui mesmo. Vamos deixar aí no pause, beleza? E vamos encostar lá, deixa eu ver. Acho que eu fui pelo caminho errado aqui, mano. Acho que é ali do outro lado. É, vamos dar esticadinha lá rapidão. Essa golfeira aqui ficou bonita, hein? Vou ver o próximo carro que editar. E rapaziada, eu tô querendo aumentar mais esse som aqui, ó. Se vocês gostarem desse vídeo aqui, comentar aí pra mim aumentar esse som aqui. Eu vou estar colocando um som com 4 subzão aí nesse coisa. Vou tirar o banco de trás, vou colocar só som. Bateria, módulo. Colocar tudo, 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 fonte. Tem que lembrar que onde é o estacionamento aqui nessa bagaça. Acho que é lá pra frente. Vou dar uma acelerada aqui, rapidão. Vamos pôr a musiquinha aqui. DJ Mandrake, 100% original. Mago dos magos, tá ligado, né? O DJ que é a mais nova sensação do Brasil. Mas esse é... pelo jeito tá difícil, mano. Tá difícil aqui. Então vamos partir pro próximo estacionamento. Hoje tá, estamos sem sorte. Pegamos só carro aí sem alarme, beleza?
Vamos ver, com essa música aqui, algum tem que disparar, né, mano? Vamos ver o estacionamento aqui, ó. Vamos já embicar logo aqui mesmo. Vamos ver, bora ver, bora ver. Toca forte. Pelo jeito, hoje os carros não querem disparar, mano. Vamos colar lá pro estacionamento maior lá. Vamos ver lá, ok? Vou até marcar aqui, ó. Mais ou menos. Deixa eu ver. Por aqui, por aqui, por aqui, ó. É aqui, ó. Vou colar lá e já volto com vocês aí. Mas esse é o Léo da Diz. Peraí, meu mano, é Mafia. O Mafia tá no comando, hoje cê vai dançar, menina. Tá escovo no calcão. Peraí. Mas esse. Conseguimos aí disparar um. Pelo menos um, rapaziada. Porque aqui tá difícil a situação. Então vamos ver pra lá, tem mais carro pra lá. Deixa a música começar aí. Mais um disparou finalmente. Aqui é o estacionamento da Glória. Tem muito carro aqui que dispara. Vamos ver aquele ali, ó. Vamos passar por aqui mesmo. Já vamos soltar o som. Carro forte. E calma aí. Fecha a porta aí, doido. E mais um, terceiro seguido, rapaziada. Tô falando aqui, é o estacionamento da Glória. Aqui nós conseguimos aqui disparar alarme até umas horas. Vamos aqui no finalzinho aqui, ó. Pra ver se o jogo dá uma atualizada ali, ó. Que às vezes ele atualiza os carros que tá lá. E vamos tentar disparar de novo. Não sei se... Acho que nem aconteceu isso aí, ó. Deixa eu ver. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma volta e já volto aqui, ó. Aí nós tentamos disparar os carros aqui de novo. Parece que é só aqui que dispara alarme, rapaziada. Então vamos dar um peãozinho. Quem sabe eu não acho mais estacionamento aí, beleza? Vamos só no final da rua aqui, ó. Vamos até escutando um somzinho. Atualizado, hein? Vamos ver. DJ Léo mandou um recado pra todos modinha de plantão. Criatividade, falou? É o Mandelão 011. Pode soltar o Mandela. Isso é Mandelão 011. Pode soltar o Mandela. DJ Léo, solta pra elas, vai. Mais um disparou, hein? Tá gostosinho hoje, o baile aqui no Bega. É. Vixe! É o Mandelão zero. Mais um. Vamos ver outro. Vamos lá. DJ Mandrake, 100% original. Mago dos Magos, tá ligado, né? O DJ que
que é a mais nova sensação do Brasil. Mais um, hein? Mais um pra conta, hein? Vamos ver o último aqui, ó, pra nós encerrar por hoje. Pelo jeito não, mas fechamos o dia aí, conseguimos disparar alguns. No começo aí tava difícil. E é isso, rapaziada. Vou ficando por aqui, lembrando, não se esqueça aí, ó. Se você quiser essa golfeira aí, ó, se liga, o Golf Flash, pesado, Golf Sapão. É só você entrar no link da descrição e se quiser o paredão da veinha lá vai estar também aí na descrição, beleza? E eu vou ficando por aqui, valeu e fui!